obras de Anita Malfatti, Tarsila do Amaral, Di Cavalcanti, Alfredo Volpi, Mário Zanini. Nossa história poderia ser sobre o acervo de um museu, uma galeria. Mas além de serem quadros de grandes modernistas brasileiros, estas peças têm em comum a forma como foram restauradas, com o uso de tecnologia nuclear. As peças foram submetidas à ação de raios gama, uma tecnologia empregada de forma pioneira na América Latina pelo Centro de Tecnologia de Radiações do Instituto de Pesquisas Energéticas e Nucleares da Universidade de São Paulo. Um trabalho que, no início, causou desconfiança e medo entre restauradores e a comunidade artística. O medo, né, da radiação, que a obra saísse radioativo ou que tivesse algum dano do efeito de radiação. Hoje, nós praticamente atendemos quase todos os museus, né, para esse trabalho de preservação de obras de arte desses museus. Os estudos para o uso do irradiador no tratamento de obras de arte infestadas por fungos e insetos, como cupins, começaram em 2004, mas só a partir de 2010, o equipamento montado com recursos do Ministério da Ciência, Tecnologia, Inovações e Comunicações passou a ser utilizado em maior escala. Trabalhamos com mais de 20 museus e instituições de preservação do Estado, pelo menos, e conseguimos ajudar para que tenham trabalho seguro e que consigam evitar os problemas ou as consequências de contaminantes biológicos como o fungo. Este é o único irradiador de raios gama utilizado para o tratamento de obras de arte e documentos históricos na América Latina e um dos 6 em operação no mundo. A grande vantagem dessa técnica é dar mais agilidade ao trabalho dos restauradores, já que quadros, livros e esculturas podem ser desinfectados sem uso de produtos químicos e de uma só vez, e não por etapas, como é feito tradicionalmente. As peças são colocadas inteiras dentro do irradiador. No caso de documentos, nem precisa serem tirados das caixas. Apesar da complexidade do sistema, o processo é simples. Brilhando no fundo de um tanque de água com 7 metros de profundidade, sob o irradiador, estão 56 varetas de aço especial carregadas com pastilhas de cobalto-60, o elemento radioativo que emite os raios gama. Quando a câmara é fechada, com uma porta de 120 toneladas de aço, concreto e chumbo que isola a radiação, as peças são expostas aos raios gama e os elementos nocivos, como fungos, larvas e insetos, acabam mortos. Em 7 anos, mais de 20 mil peças foram desinfectadas aqui. A radiação interage com todas as regiões do material e da mesma forma e de maneira homogênea. Quando ele é tratado, o material não precisa de quarentena, não fica radioativo e o restaurador, o conservador, pode manusear o material livremente e com segurança. O Instituto de Pesquisas Energéticas e Nucleares da USP recebe e treina técnicos e pesquisadores de vários países. Museus e instituições públicas podem ter obras tratadas gratuitamente. Nós fazemos um trabalho de cooperação, então nós solicitamos que eles divulguem essa tecnologia, né, e ao mesmo tempo eles têm a vantagem de ter o material livre de infestação, preservado. Né? É a tecnologia atômica a serviço da preservação do patrimônio histórico e cultural brasileiro.